E eu tô aqui pra acender o foguinho e já acendeu. Coloquei um papel pra acender mais rápido. Ai! Passei mesmo. Aí eu peguei um papelzinho, coloquei papel, palha. Aí eu vou colocar o outro resto do papel e já volto com vocês. Gente, nossa, fumada vai na minha casa. Peguei o resto do papel e coloquei. E tchau.